Pare de sonhar, mas fique acordado, que Deus indicará o teu caminho, o seu caminho. Tua vontade tem que estar. Aonde? Nas nuvens, mas os seus pés firmados no chão. Na palavra, no chão. E a fé que Deus te deu, poderosa pra vencer, fará você voar ao encontro deste Deus. E a vida deste sonho está na fé que move os montes. O grão de mostarda virá ser primavera. Você tem motivos para adorar nessa manhã? Aleluia! Bendito é o nome do Senhor. E a fé que Deus te deu é poderosa, poderosa pra vencer. Ela te fará voar. Você voar. Pra onde? Pra cima, pra cima, pra cima. E a vida deste sonho está na fé que move os montes. O grão de mostarda virá ser árvore gigante, gigante. Deus pode nos dar muito mais além do que nós pedimos ou pensamos. O diabo pode nos tirar apenas uma flor, mas jamais tirará a nossa primavera. Fará você voar ao encontro deste Deus. E a vida deste sonho está na fé que move os montes. O grão de mostarda virá ser árvore gigante. Gigante! Gigante!
seu coração, numa hora dessas virá o Senhor, e estaremos ali então, para nunca mais sentir dores, para nunca mais errar, para nunca mais pecar, para nunca mais ser pisado, mas para viver uma eternidade com Cristo. O que é que te motiva? O que é que te motiva a vir à igreja? O que é que te motiva a amar a Deus? Se você não precisa de nada, engrandeça Ele. Exalte a Ele. Fale para Ele o quanto Ele é importante na sua vida. Você que nos acompanha, faça um altar aí na sua casa. Aleluias, receba nós na sua presença, Pai.